Ele virou aqui, entendeu? Virou aqui no caveio, tá todo lado. Mas o cara é desistativo. Mas esses caras, tu não pode ser muito certinho, não. A primeira não pode, o cara que quer ser, não pode ser muito certinho, não. Corredor de Fórmula 1, essas porra aqui, o cara for muito certinho, o cara não anda. É uma coisa assim. Aqui, ó, Renato Gaúcho, pô, Renato Gaúcho, pô, Mário, todos os grandes criadores do mundo. É assim mais ou menos, galera. Mas isso não é, cara. Puta pra caralho! Tomou a bola, ficou com a bola no pé, com o retardado, caralho! Vai, vai!
Tem que jogar no meio atrás. Vai encarar o Flamengo também se jogar assim, amigo. Vai ser uma coisa na hora. Pelo espacate ali pra pegar a bola. Pô, velho, não tem, cara. Thank you.
Meu cartão, você mesmo? Eu achei que tá mesmo. Cartão amarelo para a coxa de quinta número 18. Entendi. Porra, não foi assim que as coisas vão tomar cartão, não. Ah, é 20 minutos, é... O Júlio César olhou e jogou errado. Caralho! O Júlio pegou o cara pra dar a porrada.